Governo do Irã nega a morte de número 12 da Al-Qaeda. Abdullah Ahmed Abdullah, conhecido como Abdul Mohamed Al-Masri, teria sido baleado nas ruas de Teherã em segredo há 3 meses, segundo o The New York Times. Ele é acusado de planejar ataques à embaixada americana em Nairobi. O governo do Irã negou neste sábado, dia 14, que o terrorista Abdul Ahmed Abdullah, conhecido como Abdul Mohamed Al-Masri, foi morto secretamente pelas forças do país. A morte, que não é confirmada por meios oficiais, foi noticiada na sexta-feira, dia 13, pelo jornal The New York Times. Em um comunicado divulgado pelo Ministério das Relações Exteriores, o iraniano acusa os Estados Unidos e Israel de vazar mentiras sobre as ações de grupos terroristas no Oriente Médio. De vez em quando, Washington e o Tel Aviv tentam amarrar o Irã a tais grupos, mentindo a vazamentos e informações falsas de mídia a fim de evitar responsabilidade pelas atividades criminosas nesse grupo e de outros grupos terroristas na região, disse o ministro. Al-Masri era considerado o número 2 da facção Al-Qaeda e teria morrido baleado nas ruas de Teherã há 3 meses, disseram fontes da inteligência americana à reportagem do Times. Também, segundo essas fontes, Al-Masri teria sido morto por homens ligados a Israel e com o apoio norte-americano, infiltrados no Irã. A filha dele, Miriam, viúva de um dos filhos de Osama Bin Laden, também morreu na operação. Al-Qaeda, Estados Unidos e Israel ainda não reconheceram publicamente a informação sobre a morte do terrorista. Al-Masri é acusado de ter planejado os ataques mortais à embaixada americana na África em 1998. Ele estava na lista de procurados do FBI, a Polícia Federal dos Estados Unidos. Seu perfil ainda está no site dos órgãos neste sábado. É oferecido uma recompensa de 10 milhões, cerca de 54 milhões de reais, por informações que possam levar à sua captura. Segundo o Jornal dos Estados Unidos, funcionários da inteligência americana dizem que Al-Masri estava sob a custódia do Irã, país inimigo da Al-Qaeda. Desde 2003, mas vivia livremente no distrito de Pasdaran, em Teherã, um subúrbio nobre desde pelo menos 2015. Ele e a filha teriam sido mortos por homens que estavam em uma moto e se aproximaram do carro onde os dois estavam e dispararam contra eles em plena luz do dia.